Olha a onda aí. Olha a onda. Olha a onda. Olha a onda. Vai lá pro meio. Vai lá, pô. Vai só até ali. Vai só a DAC, já foi lá no chuveiro. Depois você vai lá no chuveiro, vai pra DAC. Lá a DAC já foi lá, pô. Depois você vai. Tem o chuveiro ali, pô. Vai. Vai. Vai, você não vai. Vai, você não vai se afogar, não. Vai mais. Vai mais. Aí não tá dando pra tampar a areia ainda não, ó. Aí agora vai tirar a areia. Vai mais. É porque você tá muito raso. Aí, ó. Agora. Aí.